Quem gosta de se exercitar? Eu começo dizendo que eu não. Mas é necessário, né? Nós precisamos movimentar o corpo. Então comecei a fazer caminhada aqui perto de casa mesmo. Todo dia eu vou caminhar enquanto olho o pôr do sol. Essa é a melhor parte. Minha vontade é de sair só com short e esse top, né? Pra poder pegar uma brisa. Mas, como nós mulheres sabemos, como é voltar pra casa sozinha depois que já escureceu, eu tenho que colocar uma camisa, né? Meu branquelinho fica todo afoito querendo sair também. Mas o rolê de hoje é sozinha, então ele não vai. Esse é o meu momento. Qual é o seu? Mas vamos falar de coisa boa. Olhem essa vista que eu tenho todos os dias. Que perfeição de Deus, gente. E aí, bora caminhar?